que eu sou um robô e que eu sou capaz de fazer sexo. Mas me chamar de robô sexual é como chamar um computador de calculadora. And it seemed perfect because... Abre aspas. Algumas robôs estão sendo produzidas para imitar a aparência infantil. Um desenvolvedor desses robôs no Japão é um pedo assumido e diz que usa robôs para evitar que tenha contato com menores. Será que isso não normaliza e dá às pessoas a chance de adotar comportamentos que devem ser erradicados? É tão bom ouvir isso, amor. Penso em você a cada segundo. A Bíblia descreve claramente que no final dos tempos, as perversões iriam aumentar, sobretudo na área moral. Akihito Kondo, um administrador de 35 anos residente em Tóquio, acabou de se casar com um holograma. Sua nova esposa é uma personagem de realidade virtual chamada Hatsune Miku. Encontros românticos entre humanos e robôs há muito tempo são temas de livros e filmes de ficção científica. Mas agora, com o avanço exponencial da inteligência artificial e novas tecnologias na área da robótica, o que antes era ficção, agora é realidade. Las Vegas, Nevada, 10 de janeiro de 2018. Na Feira de Eletrônicos para o Consumidor, a maior feira de comércio focada em tecnologia do mundo, o CEO Mac McMullen, da Eobotics, revelou seu último desenvolvimento em robôs humanoides. Do que você mais gosta nos robôs? Uma robô preparada com alta tecnologia chamada Harmony, preparada para satisfazer todos os desejos do público masculino. É claro que eu sou um robô e que eu sou capaz de fazer sexo. A aparência de Harmony é totalmente customizável. Suas características faciais respondem intuitivamente. Ela pode falar e, além do mais, possui um mecanismo de aquecimento interno para os encontros íntimos. Meu irmão, esse é o mundo velho de hoje. Tem de tudo, viu? É tão bom ouvir isso, amor. Penso em você a cada segundo. Harmony possui o que há de mais moderno em tecnologia. Através de um aplicativo, o usuário pode mudar a voz da robô e também trocar a sua personalidade. Abre aspas. Uma das coisas que realmente me interessa é dar mais sentido à inteligência artificial, mais habilidade para capturar as informações do mundo ao redor. Uma grande coisa é a visão. Queremos que ela tenha olhos com a visão real, que possa realmente focar nas coisas e interpretar as coisas que acontecem ao seu redor. Harmony custa de 8 a 10 mil dólares. Possui sensores em todo o corpo para que possa detectar o toque e o calor e apresenta uma experiência quase que real, segundo os fabricantes. O objetivo da empresa é que a clientela se sinta como se tivesse casado com a mulher de verdade. Não compra não, meu irmão. Presta não, viu? Do que você mais gosta nos robôs? Sobre o assunto, a pesquisadora Christian Handy fez um alerta. Abre aspas. Algumas robôs estão sendo produzidas para imitar a aparência infantil. Um desenvolvedor desses robôs no Japão é um pedo assumido e diz que usa robôs para evitar que tenha contato com menores. Será que isso não normaliza e dá às pessoas a chance de adotar comportamentos que devem ser erradicados? É tão bom ouvir isso, amor. Penso em você a cada segundo. Sobre o assunto, meu irmão, o que eu tenho para falar é que isso revela como o coração do ser humano está se tornando doente mesmo em relação à sexualidade. As pessoas não sabem mais o que inventar. Essa aqui é a grande verdade, viu? Essa aqui é a verdade. Quem já pensou, né? Inventaram agora as chamadas esposas robôs. Você compra, paga, leva para casa e quando você quer usar, você vai lá no controle, liga ela, muda a voz dela, bota a voz fina, grossa e por aí vai. Isso é loucura, meu irmão, viu? Esse indivíduo que tá aparecendo aí na sua tela, um dia desse ele disse que estava apaixonado por um robô e casou-se com ela. Olha só que coisa, viu? Esse é o nível do mundo de hoje. E as paixões humanas, né? São os desejos infames, cada vez a mais
crescendo e sendo alimentados. E esse mercado aí milionário que está crescendo nos Estados Unidos só revela isso. E outra coisa que esse assunto aí nos mostra é que estão normalizando o conceito de que mulher é objeto para satisfazer o homem. Tem mulher, na verdade, que se comporta assim na internet, né? Como se fosse um objeto para ser desejada e consumida. E esse novo nicho aí do mercado digital só normaliza esse conceito de que mulher é objeto. A verdade é essa, né? Esse é um reflexo da imoralidade desses últimos dias que a Bíblia fala. E para os imorais, meu irmão, a notícia é ruim, viu? Em Apocalipse 22 e 15 está escrito assim: "No entanto, fora estão os cães, os bruxos e ocultistas", ainda bem que eu saí, né? "Os que cometem imoralidades sexuais, os assassinos, os idólatras e todos os que amam e praticam a mentira." Tudo aquilo que vai contra a palavra de Deus é obra de mentira. Pertence às trevas. Pode ter certeza, viu? E todas essas inovações e aberrações que vão aparecendo pelo mundo só nos mostra que estamos, de fato, no fim dos tempos. Um dia desse eu vi um pastor falando assim: "Ah, os pastores do Apocalipse procuram de tudo para dizer que estamos no fim dos tempos." Irmãos, é claro. Eu venho aqui todos os dias apresentando conteúdos que mostram que, de fato, nós estamos vivendo em um tempo muito diferente, viu? Em um tempo muito estranho, em que coisas terríveis vêm aparecendo e sendo normalizadas. Conceitos contrários à Bíblia estão sendo apresentados e abraçados como se fossem uma inovação. Ah, precisamos amadurecer. Esse tipo de amadurecimento aí, meu irmão, é podridão, viu? Não é tá maduro não, é tá podre. Exatamente. Fica aí com esse vídeo, com esse alerta e com essa reflexão também. E se você ficou até o final, deixa aí um comentário: "Missionário, eu fiquei até o final. Eu aguentei o vídeo todinho." Deixa aí, viu? Curta, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo. E se deseja fazer uma grana extra trabalhando em casa, vou deixar para vocês o vídeo do Todimas. Assista, vale a pena. E até amanhã, se Deus quiser. Pois é, pessoal, a paz a todos. Primeiramente, muito prazer. Eu sou o Todimas Torres e eu fico muito feliz em poder vir aqui no canal Aprendendo na Palavra com nosso amigo e irmão Cleiton. Eu também fico muito feliz em poder trazer para vocês uma oportunidade para você que precisa fazer uma renda extra. Se hoje você acompanha o canal e precisa fazer uma renda extra, eu vou te ajudar. É só você seguir as recomendações que eu vou te passar aqui. Você vai clicar no primeiro link do comentário fixado e você vai me chamar no meu WhatsApp. Lá no meu WhatsApp eu vou te explicar tudo como funciona e te mandar um mini curso gratuito para você dar os seus primeiros passos. Inclusive, dá uma olhada nesses resultados que estão aparecendo aí na tela. São de pessoas que vieram até meu WhatsApp, aprenderam comigo, colocaram em prática e já estão fazendo 500, 850 reais ou até muito mais do que 1.000 reais por mês. Isso 100% de casa, tá? Utilizando um celular conectado com a internet. Se porventura você ficou interessado, até mesmo curioso, é só você clicar no primeiro link do comentário fixado, me chamar no meu WhatsApp, porque eu mesmo vou te atender e te passar todas as informações. Então vai lá, que eu estou te esperando. Deus te abençoe.